pessoal, nosso assunto essa semana é sobre o signo de Câncer. Câncer é um caranguejo, um animal que vive nos mares, que é conhecido pelo fato que ele anda para frente, ele anda para os lados, anda para trás, aquela famosa corrida de caranguejos. Vamos entender a ligação do signo do mês de Câncer com os acontecimentos do mês judaico, que é o mês de Tamuz, é o quarto mês do mês judaico. É sabido que nesse mês de Tamuz, além do signo Câncer, cada mês tem uma letra dominante, uma tribo das 12 tribos que tem a ver com aquele mês e algum órgão do ser humano que tem a ver com esse mês. A tribo que é ligada com o mês de Tamuz é a tribo de Reuven, o filho primogênito de Jacó. O órgão que é ligado com esse mês é o órgão da visão, os olhos. Interessante que a palavra Reuven vem da palavra Lirot, Roé, que tem a ver com a visão também. E cada mês tem um astro que é ligado com esse mês. O astro ligado com o mês de Tamuz é a Lua. E a letra ligada com esse mês é a letra Het, do alfabeto judaico. Agora, o que, que tudo isso tem a ver com o signo do mês, com os acontecimentos do mês de Tamuz? O que isso tem a ver também, uma curiosidade, sabido que a doença famosa, que infelizmente milhares de pessoas, milhões de pessoas no mundo têm falecido com essa doença, a doença do câncer, uma doença que rezamos para encontrar uma cura dessa doença em breve, Bezat Hashem. Qual a ligação também, por que se deram esse nome, simplesmente uma curiosidade, por que chamaram essa doença de câncer, o que tem a ver com caranguejo? Vamos tentar esclarecer todos esses pontos nessa aula de hoje. Começando, o mês de Tamuz, qual o grande acontecimento que teve nesse mês? Nesse mês, no dia 17 de Tamuz, teve essa semana o jejum de Shiva Asar Betamuz. É um jejum que a gente jejuou por 5 desgraças que aconteceram nessa mesma data, que a primeira delas foi o pecado do bezerro de ouro, o primeiro grande pecado do povo judeu como povo, que pecaram depois de terem ouvido os 10 mandamentos e estavam na expectativa de receber as tábuas da lei, foram e pecaram com o bezerro de ouro. Isso foi um acontecimento desse mês. O que isso tem a ver com o signo do mês e com as outras coisas do mês? Então, está escrito no Zohar, no livro da Kabbalah, que tem 3 meses no ano, que são meses de din, de julgamento severo, meses que não tem, a princípio, boas influências, meses que a pessoa tem que se cuidar de não se pôr em risco, de não se expor muito nesses 3 meses, são meses de um risco maior, que são os meses de Tamuz, Av, que é o mês de Tisha B'Av, o mês seguinte, e o mês de Tevet, que fica no inverno. São os 3 meses que tem din, um julgamento mais severo nesses meses. Interessante que a letra desse mês é a letra Het. Het em hebraico quer dizer pecado. Het se escreve com Het e Tet, um pecado e Aleph no final. A letra do mês de Av é a letra Tet. Ou seja, juntando esses 2 meses, são meses que aconteceram desgraças no povo judeu, forma a palavra pecado, Het e Tet. Porque o que, que leva o povo judeu a ser castigado quando o povo judeu peca, se afasta de Deus, se afasta do caminho, se desvia do caminho, não anda no caminho reto, ele vai num caminho torto, ele foge do seu objetivo, foge da sua meta, foge da sua missão como povo. Então, o pecado leva às desgraças que aconteceram nessas datas. Então, interessante que nas 12 tribos, nos nomes dos 12 filhos de Jacó, não consta nenhum nome que tem a letra Het e a letra Tet, para mostrar que os filhos de Jacó, os 12 filhos, eram todos tzadikim, pessoas justas e afastadas do pecado. Então, daqui a gente pode ver uma semelhança também com o caranguejo. O caranguejo é aquele animal que não vai para frente, ele vai para os lados, vai para trás, ele desviou do caminho, não está indo para frente, para o caminho reto, o caminho correto. Ele vai para os lados, ele vai para trás, ele regride, não progride, não vai para frente. Sim, que isso representa o pecado quando o povo se desviou do caminho correto. O órgão que é ligado com esse mês é o olho, a visão. Por quê? O que isso tem a ver com o pecado do bezerro de ouro, a questão da visão? A visão, no nosso sentido, é um sentido muito forte. A gente capta muito o que a gente vê, muito influenciado pela visão. O pecado do bezerro de ouro começou pelos olhos, com a visão errada das coisas. A gente tem que saber algo que a gente tem que se trabalhar. A gente costuma julgar as coisas muito superficialmente. A gente vê um cara com
com dinheiro, com aquele carro do ano, a gente olha e fala, esse cara com certeza deve ser muito feliz, ele deve ter aquela vida boa. Isso é um julgamento superficial, se você fosse ver mais por dentro, será que ele tem uma felicidade interna? Será que ele chegou na plenitude? Será que ele realmente é uma pessoa feliz que se encontrou? Muitas vezes quando você vai e tem um contato mais próximo com aquela pessoa, você descobre, olha, não é bem assim que não tinha julgado à primeira vista. Então nosso trabalho é sempre tentar chegar numa visão mais profunda das coisas e não se deixar levar pela visão superficial. O povo judeu estava esperando Moshe 40 dias, Moshe falou, depois de 40 dias eu desço com as tábuas da lei. É que o povo errou no cálculo e o Satan, digamos o diabo, as forças do mal, queriam fazer o povo pecar, colocaram o povo em teste. Então colocaram como se fosse uma imagem do caixão de Moshe, como se Moshe tivesse falecido. O povo olhou para isso e falou, uau, Moshe, nosso guia, nosso líder, ele morreu, o que a gente vai fazer agora? Ou seja, o povo se deixou levar pelos olhos, numa visão errônea, não julgaram bem, viram uma visão do caixão de Moshe e chegaram à conclusão que ele morreu. E tiveram uma decisão precipitada, a gente precisa de um intermediário, de algo que vai conectar a gente com Deus, algo visível, algo plausível, que a gente vai poder sentir aquilo. Foi aí que eles fizeram o pecado do bezerro de ouro, criaram alguma força visível e dá para sentir ela pelos sentidos. Então, o que levou eles a errarem foi a questão da visão. Reuven, que é a tribo ligada com esse mês, ele também pecou através da visão. A tribo de Reuven, junto com a tribo de Gad, quando estavam se aproximando da terra de Israel, o povo estava chegando, eles estavam antes de atravessar o mar, o riacho do Jordão, eles falaram: a gente quer ficar por aqui mesmo, a gente gostou daqui, é uma terra que tem um pasto bom, a gente tem muito rebanho. A gente acha que essa terra combina com a gente, vamos ficar por aqui, vocês vão lá e conquistam as guerras lá na terra de Israel, mas a gente quer pegar esse território aqui. Ou seja, eles se levaram pelo primeiro território que eles viram, gostaram, se deixaram levar pela visão, pela primeira coisa que eles viram, por algo que parecia bom, tinha um passo bom, e chegou uma decisão precipitada, por uma visão à primeira vista, que eles gostaram de uma coisa, sem pensar as consequências que seriam, se valeria a pena estar lá, se naquele lugar, ou era melhor já ir junto com todo mundo, fazer as guerras, participar junto com todo Am Yisrael para conquistar a terra de Israel. Então a gente vê que também a tribo de Reuven pecou com a questão da visão. Esse mês, ele tem como o astro que domina esse mês é a lua. A lua, ele tem seus altos e baixos. Tem a lua nova, pois a lua fica uma lua cheia, sabendo que a lua também influencia na maré baixa e na maré alta do mar. Antes de explicar a ligação com a Lua, só vamos colocar uma colocação pequena. Qual a ligação do nome câncer com a doença? É sabido que a doença do câncer são células malignas, células que elas vão e que têm uma informação diferente do DNA, que elas vão e penetram nas células sadias e destroem essas células e têm uma influência maligna nessas células. Então, essas células do câncer, elas parecem um caranguejo, que tem um núcleo com umas perninhas, que nem um caranguejo tem várias pernas, que vão e penetram, influenciam uma má influência nas células sadias. A questão da visão, mesma coisa. A gente, na Torá, Deus nos ordena, tomem cuidado com os olhos, não se deixem desviar pelos seus olhos e pelo coração. Porque muitas vezes nossos olhos influenciam a gente para o mal. A gente vê uma pessoa que tem dinheiro, a gente vê uma casa bonita, a gente também quer algo assim. A cobiça, toda cobiça começa. Sua cobiça, o dinheiro dos outros, a esposa dos outros, toda cobiça começa pela visão. Nossos olhos fazem a gente desviar do caminho. Então a Torá nos diz: Lotaturu acharei levavchem veacharei enechem. Não se deixe levar pela visão, pelos teus olhos. Os teus olhos vão se desviar do caminho. Vocês vão ir corretos, vão para os lados, que nem um caranguejo que vai para os lados. Não se deixe desviar. Então nossos olhos, o que que a pessoa vê? É que nem uma célula maligna que está dentro da gente começa a influenciar. A pessoa que estava satisfeita com a casa dela, com o carro dela, de repente começou a ver os amigos com um carro melhor, um celular melhor, uma casa melhor. Aquilo penetrou na cabeça dele e já começa a influenciar. Não, mas esse meu carro não está bom. Esse meu celular é horrível. O do outro é muito melhor. É como se fosse uma célula maligna que penetra dentro da gente. A gente tem que saber que, por um lado, esse mês de Tamuz, o mês que aconteceu desgraças para o povo judeu, mas que nem a lua, que a lua tem a lua nova que está pequenininha, mas essa lua pode chegar a ser cheia. Também nesse mês de Tamuz e no mês de Av, são meses que tem uma luz muito grande. E que Bezat Hashem, se o povo judeu fizerem que nem Reuven, está escrito que Reuven, por mais que pecou, foi o que fez Patach Betshuvat Chilah, foi um exemplo de tshuva, de arrependimento. Se a gente aproveitar esse mês para se elevar espiritualmente, se aproximar de Hashem, se afastar do pecado, buscar o caminho correto,
Dessa maneira a gente vai curar a cura desse câncer, ou seja, trazer a Geulah e a construção do Betamigdash. Bemherá, bem amém. Shabbat shalom.